preciso de um acerto. Podemos perder, né? Hostil, abaixo de nós. Destrua ele. Acho que já era pra mim. Acho que ele tá com medo. Como é que ele bloqueia tudo? Ah, ele tá tremendo! Cuidado, você vai ser o próximo! Lutem, andem, seus covardes! A gente está atrás de você! Pegue ele! Acerta ele logo! Você não me assusta! Tá ficando pra trás. Ali embaixo. Fica nele. Estamos perdendo gente. Consegue entrar? O que eu faria sem você? Posição do adversário avaliada. Oposição. Alvo atingido. Dano sofrido. Soco ascendente. Evasiva identificada. Jedi inferior. Ataque confirmado. Sem importância. Ameaça detida. Atacando o Jedi. Outro. Integridade comprometida. Suas chances de sobreviver são baixas. Muito baixas. Peguei o agressor. Esquiva detectada. Adversário abandonando o confronto. Movimento lógico. Ô, amigo, estimulante. Incompetente. VD, a gente tem que passar por aqui. Sério, temos que dar o fora daqui. Eles tomaram Ilum. Você está bem? Não, eles me viram. E isso não é tudo. Eles estão extraindo cristais Kyber. Capitão, preparar decolagem. Uau! É. Difícil olhar para esses cristais depois de tudo que a gente passou.
Ele tá com medo. Localização do Jedi perdida. Só preciso de uns acertos. Joga um aí, BD. Lembro do encanto dessas cavernas. Não vi a hora de completar meu treinamento e virar um cavaleiro Jedi. Adversário identificado. Nosso trabalho de seguir. Oposição superficial. Humano improdutivo. Dano sofrido. Movimento brusco não previsto. Cuidado com as suas emoções, meu jovem. Mas, mestre, isso é fácil. Thank you.
importância. Se ele fugir, o comando vai nos matar. Inútil. Ainda resistindo? Insensato. Eu vou liderar essa perseguição. Integridade comprometida. Pra trás, eu cuido disso. Eu errei o alvo. Oposição superficial. Acionando os canais imperiais. Eles vão mandar tudo o que tem contra você. Você e o Gris estão seguros? Escondidos, mas a tempestade vai passar. Vamos ficar sem cobertura em breve. E se vocês disfarçarem o sinal da Mantis? Esse truque só funciona se não estiverem esperando. Eu tenho outra ideia. Divertido aí? Eu hackeei a criptografia. Vou embaralhar as transmissões, mas não demora para restaurarem. Com sorte, nos dará algum tempo. Valeu. Tem Stormtroopers para todo lado. Ilum era nosso, Cal. Não deixe que esqueçam disso. Estimulante.
Ataque ao invasor! Isso não... Eles atravessaram e chamaram reforços. Todos os destroyers estelares do setor estão vindo. Se eles chegarem antes de você... Não viemos aqui para sermos capturados. Já estou chegando. Precisa saber, é ou não é? Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Série, temos companhia. Fala pro Gris fechar amantes. O quê? Com o Império na sua cola? Você ficou maluco, moleque? Pode confiar. Certo, vamos fechar a nave. Ajuda!
Preciso de ajuda. Integridade comprometida. Cuidado. Já era. Acho que já era pra mim. Não vou sair de cima. Pegue ele. Aqui, amigo. Estimulante. Ajuda aqui, BD.
comigo. Estimulante. Joga um estimulante. BD, preciso de ajuda. Conseguiu. Conseguimos. Não estaria aqui se não fosse vocês.
Eu ficava sentado em Braca sonhando em invadir Coruscant com sobreviventes do Conselho Jedi. Em vez disso, a esperança da Ordem é um apostador, uma Jedi caída e um Padawan fracassado. Um bando de fracassados. Pode contar com isso. O BD é o único confiável. Deixou Cordova deletar suas memórias para que ficasse e nos guiasse. Mas estão dispostos a sacrificar tudo. A continuar mesmo quando parece ser impossível. O fracasso faz parte da jornada. Agora eu entendo. Obrigado. A todos. Aí, a gente não viu os destroços de uma nave em Zefo? Será que tinha alguma coisa de valor? Mesmo com a agitação que vocês causam, eu ainda me empolgo assistindo aos jogos. Desde que mantenha seus hábitos sob controle? Ah, sim, não, é claro, eu só fico assistindo. Eu não tô apostando, nem nada disso. Sério? É, estamos falando de entretenimento puro. Nada me emociona mais do que ver dois camaradas lutando. Só golpes elegantes e força bruta. Capitão, estou um pouco preocupada com o seu entusiasmo por algo tão... bárbaro. É, isso aí, quer dizer, é sim, verdade. Totalmente bárbaro, mas até que divertido. A gente está prestes a sair do hiperespaço. Senta.
hackeando. É difícil de acompanhar. Será que consigo? La mosca! Se segurando aí? Quer ver dentro? Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Vamos lá, BD. Você tá ferrado! Aqui vai! Ah, você tá ferrado! Hora de morrer! Tá fraco, Jedi! Assustado, Jedi. Ah, toma isso. Você é meu? Amigão, ajuda. Se vai. Descobriu, amigão?